Eu adorei a Noite Latina, porque além de conhecer mais outros países e conhecer um pouco mais da América Latina que eu não conhecia, eu pude conhecer também alunos de outro CNA, que aí fiz amizade, conheci pessoas, me diverti. Foi muito legal, eu gostei muito do pessoal que trabalhou junto e agradeço muito ao CNA por essa oportunidade. Hoje, quinta, tivemos a Noite Latina. A intenção dela era dar a conhecer o espanhol de outro jeito, um jeito diferente, um jeito ameno desde o acadêmico, desde o dançante, desde o alegre e festivo também. Então, foi uma atividade ótima. Os alunos, eu acho que ficaram muito envolvidos e adoraram a atividade. Eu estou segura que sim. A gente conseguiu fazer uma atividade que foi um sucesso. Realmente, a preparação, o planejamento, tudo foi perfeito. Os alunos adoraram, eles foram muito felizes para casa, porque é algo muito diferente. Realmente, acredito que o objetivo dessa atividade foi atingida. Vieram pessoas novas, sabe? E que esperamos que realmente possam interessar-se pelo espanhol. Eles amaram, adoraram, dançaram, cantaram, usaram a tecnologia que a gente tanto ensina, né? Foi muito, muito boa, muito boa. Eu adorei a atividade. Este país tiene la rata más pequeña del mundo. Cuando se come en este país se sirve todo. Es decir, sopas, plato fuerte, todo. Y este
Está escutando alguma coisa? Larana, menor do mundo.